esse mês também. Quem tá presente, as novinhas tá ali, hein? Se colocou nesse joga pra gente. Avalia assim pra ela. Vai, vai com o bumbum, tam, tam. Vem com o bumbum, tam, tam, tam. Vai, vai, sim. Autenticamente falar, o que é isso? Bem, mas tá tipo com o rapazinho. Logicamente, quem tá presente, as novinhas tá ali, hein? Se colocou nesse joga pra gente. Avalia assim pra ela. Vai, vai com o bumbum, tam, tam. Vem com o bumbum, tam, tam, tam. Vai, mexe o bumbum, tam, tam. Vem, mexe o bumbum, tam, tam, tam. Vai, mexe o bumbum, tam, tam.